sonho é muito emocionante. Mizi Fu, cuidado! Uma nave estranha se aproxima pela sua direita. Mizi Fu, perdemos o controle da nave. Eu não acho que eu posso resolver isso. Acho que chegou a hora de eu abandonar esse sonho. Espero que ele resolva o problema, senão o sonho do Mr. Moni vai se transformar num pesadelo. Enfim, hora de ir para um outro sonho. Vamos, Tati, me mostra seu sonho que falta pouco tempo pro sol nascer. Poxa, o sonho da Tati não é emocionante. Melhor ir ver o sonho da Lily. Mizi Fu, você ouviu isso? Mizi Fu? Que esquisito. Melhor eu ir ver o que foi que aconteceu. Oh, não. O Mizi Fu está entrando nos sonhos. Devo ajudá-lo antes que ele fique preso em um desses sonhos. Ui, que esquisito. Por que não tem nada aqui? Oh, não. Hoje é a Rainha Cenoura. É melhor que eu saia daqui antes que... Capturem esse gatinho. Ai. Onde ele se escondeu? Deixa pra lá. Quem quer brincar com os dinossauros? Oh, escapei por pouco. Mizi Fu. Mizi Fu, você está aqui? Oh, não. Ela vai me descobrir. O que, que eu faço? Já sei. Eu vou nos sonhos do grande mago. Mizi Fu. Mizi Fu, você está aí? Capturem ela, coelhinhos. Lily, acorda. Tati, o que você tá fazendo aqui? Eu preciso que você me ajude a encontrar o Mizi Fu. Ok. E esse coelhinho tão bonito? Rainha Cenoura? Mizi Fu está viajando pelos nossos sonhos e temos que encontrá-lo antes que ele fique preso em um deles. Ou antes que alguém mais escape de um sonho. Cadê ele? Eu quero sair daqui! Mizi Fu, me ajude! Não há tempo a perder. Temos que deter o dragão tartaruga. Eu quero ir pra minha casinha. Cuidado, Mizi Fu. Ele está se aproximando. Tati! Tati! Oh, não. Suas amigas vieram ajudá-la. Ai, socorro! Tati, você escutou isso? Sim, eu acho que era a voz do Mizi Fu. Mas de onde veio? Olha... Hã? É o guiso do Mizi Fu. Vamos, Lily. Olhe, Mizi Fu. Por acaso não são adoráveis? Já está salvo, Mizi Fu. Não voltarei a viajar em nenhum sonho nunca mais. Socorro!